Tentando localizar a Juliana e o Guilherme, mas eu não tô conseguindo. Mas como o caso é grave... Grave? Por quê, doutor? O Luciano não tá bem? Bom, se ele tá bem ou tá mal, eu não sei. Eu só sei que quando a enfermeira entrou hoje de manhã no quarto, encontrou isso. Cadê o Luciano? Nós não sabemos onde ele está. Gente, como assim? Como assim não sabemos onde ele tá? Como é que um doente desaparece? Isso aqui é o quê? Um hospital ou é um show de mágica? Doutor, peraí. Como é que ele pode ter fugido se à noite vocês dão remédio pra ele? Não são sedativos? Incompetência, lógico. Gente, como é que um doente dormindo desaparece de um hospital? Incompetência no meio. Meninas, acalmem-se pra gente poder conversar. A minha suspeita é que tiraram o Luciano daqui. Peraí. O senhor tá querendo dizer que o Luciano foi sequestrado? Luciano, você não tinha que ter acordado. Eu não tinha que estar aqui, Veridiana. Tinha sim. Porque o seu lugar é do meu lado e não numa cama de hospital. Luciano, eu vou te libertar. Quem disse que eu quero ser libertado? Eu quero voltar pro hospital. Eu quero descobrir o que eu tenho, Veridiana. Como você tem um vazio aí dentro de você. Só o meu amor pode preencher esse vazio. Só do meu lado você vai ser feliz. Não. E sabe por que não? Porque você não tá nada bem, Gretchen. Você tá louca. Nossa, quanta gente, hein? Puxa, fico orgulhoso da minha filha. Tem muita peça profissional de teatro por aí que não tem um público desse. É verdade. Mas olha, a Veridiana batalhou muito pra divulgar essa peça. E falar nisso, cadê ela, hein? Ela deve estar lá dentro, se aquecendo, se concentrando. Coisa de gente de teatro. Ah, que pena. Eu queria tanto entregar essas flores pra ela antes do espetáculo. Fazer o quê? Eu entrego no fim. Não, entrega agora. Ela vai adorar saber que você tá aqui torcendo por ela. Será? Ah, vou atrapalhar a concentração dela. Que atrapalhar que nada. Vamos lá atrás, que eu sei que tem uma entradinha pela lateral do teatro. Vem. Ah, não. Ah, não. Ferrou. Se eles virem o Luciano lá atrás, ferrou de vez. Atende, Veri, atende. Ai, eu não tô louca, Luciano. Eu só faço isso pelo seu bem, eu só quero o seu bem. Veridiana, então me ajuda a sair daqui. Por favor, me deixa voltar pro hospital. Atende, Veridiana, pode atender. Vai me deixar que eu não vou sair daqui correndo, não. Ao contrário. Eu só vou sair daqui com a sua ajuda. Fala rápido, Joey. Quem? O meu pai? Tá bom. Ô, Luciana, eu até ajudo você a sair daqui, mas pelo amor de Deus, eu te imploro, não agora. O meu pai tá chegando aí e se ele sabe que eu te sequestrei do hospital, eu tô ferrada. Veridiana, calma. Pode deixar que eu explico. Explicar o quê? Sequestra crime. E se bobear, eu posso ter sido presa num desses lugares pra menores delinquentes. Ô, Luciano, por favor. Por favor, se você é meu amigo, se esconde agora, pelo amor de Deus. Me esconder aonde, Veridiana? Esconde ali. No caixão, Veridiana? Você tá louca. Nossa, que crime. Meio mórbido, né? É, tá bem cuidado. Acho que é sinistro, é. Luciano, pelo amor de Deus, eles estão chegando. Se você não entrar na ligação de mentira, eu vou acabar entrando num de verdade. Pelo amor de Deus, vem. Se você é meu amigo, se esconde. Tá, vou te ajudar. Não, doutor, não. Isso que o senhor tá me dizendo é surreal. Que interesse alguém ter em sequestrar o Luciano? Isso não faz sentido. Doutor, o Luciano é de família humilde. Ele nunca ia poder pagar um resgate, coisa desse tipo. É melhor a gente se concentrar não no motivo do sequestro, mas em quem sequestrou. A enfermeira da noite disse que o Luciano ontem teve umas visitas meio esquisitas, um grupo grande, todos de preto. Ah, não, gente, não acredito. Eu não acredito. Tinha que ter a Veridiana no meio. Gente, dessa vez ela urubuzou, ela pirou de vez. Pirou? Pirou mesmo, viu, amiga? Mas vamos pensar pelo lado bom também. Se foi ela, não vai ser difícil trazer o Luciano de volta. Fica tranquilo, Lu, é rapidinho, tá? Pai! De surpresa, não sabia que você vinha. Olha, trouxe umas flores pra você. Não é assim que se faz no teatro? Nesse teatro, é melhor trazer uma coroa de flores, né? Até que enfim falou alguma coisa certa, né? Pegou escrito rápido. Olha, vocês estão de parabéns. O cenário tá muito realista, né? É, tá muito mesmo. Olha, tem até caixão ali. Não olha ali, não. Quer estragar a surpresa? Não, a gente só queria saber que peça é essa. Mas isso eu não posso contar. Mas, ó, só pra vocês, eu vou mostrar os figurinos da peça. Vem aqui, vocês vão ver tudo.
Pô, assim não dá, galera. Pô, por que vocês estão aí de bobeira? A gente tem que terminar esse cenário logo, daqui a pouco vai começar.